poderosa oração ao Arcanjo Jofiel. O Arcanjo Jofiel é o grande instrutor divino dos anjos, dos humanos e dos seres elementais, daqueles que desejam aumentar seus conhecimentos sobre a vida e sobre as leis sagradas de Deus. Esses conhecimentos elevam sua capacidade e os habilitam a servir em maior escala. O grande Arcanjo Jofiel procurou angariar a oportunidade de servir a Deus integralmente no coração do universo como instrutor divino. Ele procurou obter o direito de exercer este cargo depois de o estudo e preparo necessários para servir nessa finalidade. Vamos à oração. Bem-amado Arcanjo Jofiel, eu vos amo e vos abençoo. Agradeço o vosso grande serviço prestado a mim e a toda a humanidade. Carregai-me com vosso sentimento do poder divino e meu próprio coração, para que, com o poder da luz e do amor, eu seja mestre de todas as circunstâncias da vida as quais eu terei de aceitar. E com esta força e este poder, eu seja mestre de toda a ideia celeste que recebo do coração divino para realizá-la e concretizá-la na Terra. Eu vos sou grato pelo atendimento desse apelo. Em nome do Cristo, em meu coração, invoco aqui e agora a vossa assistência e vosso auxílio. Bem-amado Arcanjo Jofiel, derramai a vossa luz dourada sobre os meus corpos físico, energético, emocional e mental. Amado Arcanjo, que o poder de vossa luz possa penetrar em todas as camadas do meu ser, abrindo caminhos para que eu haja dentro da perfeição e da sabedoria que me foram divinamente destinadas. Que assim seja. Amém.